15. Atenção. Hold up. Vai fazer falta exatamente a equipa do Benfica. Atenção. Remate para... Golo! Aí está, já tinha avisado. Guarda-redes está... Kindle é fazer o gol, 9 e fora de jogo. A sair nas costas do. O pé esquerdo. Para o remate. Atenção, isto é golo! É golo! Benfica! Para Kindle. Atenção, Kindle. Remate! Isto é golo! Um grande golo agora de. Agora o golo! Atenção, remate o golo! Golo! Kingsley! Pode marcar o corte do Guto. Insisto. Levanta agora. Para meia. Isso, exatamente. Atenção. Agora. Marzinho. Fica no chão. Olha, baixo de baixo dele. Isso. Sozinho. Altura para meia. Bem, agora boa visão, amanhã. Agora está o gol do Benfica, atenção. Invincible.